Tá ruim, credo. Cinquenta, 51, 52, 54, 55, 56, 57, 58. E aí, quanto tempo? Nem um minuto. Droga, hein? Bah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O que a gente combinou, Marina? Nada. Como assim nada? Hoje não é seu dia de usar a piscina. É sim. Não é não. Você não quer lá assistir televisão, não? Eu quero não. Eu não acredito, Marina. Tira esse cachorro daqui agora. Você não tá vendo? Olha o tamanho da unha dele, vai rasgar a piscina. Não tiro. Tira esse nojento daqui, Marina. Não, tiro. Não, mas que saco, hein? Espera aí, Joana. Onde você vai? Essa foto? Essa foto aqui é de 85. Nessa época eu nem conhecia seu pai ainda. Mas eu tava gatinha, mãe. Tirando esse biquinho, tava brega. Adoro. Magra. Muito magra. Jesus. Meu, na cara da senhora. Cara de bebum. Que bebum? O quê, menina? Eu nem bebia nessa época aqui. Eu aposto que bebi. Olha na cara. Ó, se eu ficar sabendo que a senhorita exagerou na cerveja, volta pra casa rapidinho, tá? Na mesma hora. Mãe. O que, Marina? Praia de longe? Fica longe sim, filha. Várias horas daqui de ônibus. Vamos junto? Dessa vez vai só a Joana, tá? Por quê? A gente já conversou sobre isso, filha. Eu já te expliquei. É a viagem de formatura dela. Você entende, né, filha? Uhum. Boa noite. Boa noite. Ah, mas que te contar. Dona Rita saiu do hospital. Eu tô querendo fazer uma visitinha pra ela agora à tarde. Vamos comigo, Marina? Vamos. Pois é bem que a Marina podia colher uma rosa e levar pra ela, né? Não. Ô, filha, Dona Rita tava tão doente, saiu do hospital agora. Uma rosinha só, vai, deixa. Não pode. E o preto? Sim, acho que o vermelho ficou tão É tudo coleção nova. Ah, e essa aqui é linda, ó. E qual que você vai levar? Eu vou querer esse aqui e esse de bolinha mesmo. Porque a calcinha desse também é boa, olha aqui. Ah, isso aqui dá pra você fazer marquinha, né? Olha. Eu, minha filha, marquinha nessa branquinha. Não, vai dar assim. Essa aqui é dessa aqui. Essa aqui é desse par. Ai, vou levar. E essa aí, você gostou, né, mãe? Esse aqui é meu cara. Esse é o seu cara. Oi, Daiane. Tô aqui em casa. Então tá, então. Tô saindo. Beijo. Tô fazendo com aqui. Onde você vai? Tô indo na Daiane experimentar uns biquíni. Beleza. Ué, Marina, perfume é esse? Presente minha tia deu. Gosta? É bom, sim. Matheus? Que foi? Tem um negócio pra resolver. Fala com a Jana que mais tarde eu volto. Mãe. O que foi, filha? Dessa praia. Marina, o ônibus tá cheio. Tá cheio, não.
É minha viagem, formatura, só vai minha turma. Ninguém vai levar a família, eu não vou te levar. Dessa vez eu tenho dinheiro pra mandar só a Joana. Ano que vem vamos só nós duas, tá bom? Aí a Joana fica. Então, Marina, que eu tava pensando lá na casa do Matheus um pouco. Pode ir. Mas você vai contar pra minha mãe que eu te deixei aqui sozinha? Não. Não, conta não. Eu vou lá, viu? Tchau. Fica pra raça. Joana, tô pensando em sair pra comer uma pizza. Vamos, filha. Marina. Vamos dar uma volta. Marina. Joana, posso entrar, filha? Cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, dois, treze, 14, 15. Acho pouco. O ano que vem a gente viaja, tá? Fica. Olha. Tchu, peguei aqui, tchu. Vamos, filha.
Vai embora. Vamos sair, Marina? Vai embora. Vem cá, vamos pra fora. Vou, tá bem a praia. Então vamos lá em cima, a gente te leva. Sim, mas não pode. Vem logo, Marina, vamos sair. Não saio. Matheus. O que foi? O que tá acontecendo? Nada, não. Alô? Você não quer entrar? Quero ou não. E se a gente for junto? Quero ou não. Vamos lá só no raso, então. Tem perigo nenhum, Marina. Muda água. Um sonho bom.